la galera, estamos con el live stream. Cadê o daquele aqui, fi? E aí, man, beleza? E aí, joguei contra você agora, véi. Eu tô ligado. Agora eu para, o foco, véi, pelo amor de Deus, véi. Os mano não tem cal no time, pelo amor de Deus. Tinha um moleque aqui no nosso time que ele tava de recruta. No nosso também. Aí a gente tem que me dar... Ah, matei ele na granada, né, parceiro? Tu viu, né? Eu vi, tava todo mundo. Olha a headshot, né? Parceiro, me chama de naipe americano. Era ela, o Doc e o puto. Olha o pão do Astra aí, mano. Entrou uma ash embaixo. Clara, boy. Tá aberto ali, velho. Nessa janela aí, ó, ela. Caralho, pra ele colocar ali, ele tem que pegar rapel. One friendly operator remaining. Vamos saber se é um cara da verdadeira caos. Drone to locate a bomb. Cara, me fode, cara.
falar com um cara desse, né, cara? Your drone has located a bomb. Ten seconds to insertion. Insertion in 5 seconds. The diffuser has been recovered. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Ó, tô plantando, hein. Esse cara... Located a bomb. Plan your defenses accordingly. Bombs away. 10 seconds left. 5 seconds. 5 seconds to insertion. Hit bomb wire. Loading the magazine. Bench, game aí. Op 4 has located a bomb. Marcando escada amarela.
mais. Last operator standing. Voto bombear, Legends. Aonde? A porta do bombear. Ah, okay, escutei. Tá comigo, escutei, escutei, escutei. Tá o corredor agora. Legends, tá na porta do bombear, Legends. Vai lá que tu pega, vai lá que tu pega. Valeu, valeu. Quem quiser, acho que pode pegar aí, velho. Não tô me garantindo, não. Tem câmera aqui fora, velho. Quebrou meu drone. Legend, pode me restar? Pula aí. Não tô conseguindo. Me dá um tirinho no pé. Tô com 16. Operator standing.
Ah, não. Tá bem na esquerda, bem na esquerda. Down to one friendly. Na paredinha da sua esquerda, velho. Ai. We have been eliminated. Sedex. O cara foi tacar C4 em você, acabou me acertando, velho. Sedex, sound ganho, mais um entregue, fi. Até esqueci de olhar a live, nem lembrava mais. Sedex. Valeu, tchau. Caramba, foi triste essa, velho. Sério, ó. Very good, very nice, mano. Secure the bombs. Cada amarela, calma, vai entrar. Não. Já subiu, velho. Entrou bom. Na janela do bombear. Onde? O desativador tá dropado, o Liu Prime, nas suas costas aí, velho. Tá lá fora. Não, ela tá na janela. Só que eu matei um ali, velho. O desativador tava com ele.
locate a bomb. Oi. Esse Shadow aí é aquele que tá fazendo live lá? Não sei, velho. Eu sei que esse Shadow, ele participa de uns times aí, mano. Ah, não. Então não é o que eu tô falando. É um time de Gol Fora e outro pra campeonato. Interessante. Não escanter mais. Boa, velho, vamos. Em cima, velho. Duas seguidinhas já? Muito easy. Um gritzinho aqui, né, mano? Vamos ver, filho. Ó, tibe, hein? Opa, skin pra vaga, filho, confia. Tracer. E aí, Luiz, beleza, mano? Vamos equipar aqui minha skin naval e voltar pro jogo, filho.
Manda mensagem aqui pro grande Luiz. Calma aí, velho. Liga o ar-condicionado aqui, tá muito quente, velho. Secure the bombs. Alguém tem reforço sobrando aí pra eu botar tenho, aqui? Coloca aí, velho. Ele é doente, não escuta ele, é mongol, velho. Então vai. Se tiver outro também pra botar aqui, ó. Depois. Lá dá pra calibrar, tá ligado? O áudio, pá, é muito bom, mano. Eu fiz isso, velho. Muito melhor que qualquer headset da Sony, velho. Pra PC, no console, o da Sony é muito melhor. Op 4 has located a bomb. Matei Blackbeard, o desativador tá aqui no buraco de minhoca, velho. Tá aí, cabelo. Acho que ele pegou o desativador e vazou. Sim. Ótimo, caralho. Tá morto, machado.
use your drone to locate a bomb. Drone has located a bomb. Vai ter pick na torre, guys. Então, cuidado. Pela porta da torre. Aqui, ó. Nossa, que mentira, mano. É doc, né, velho? Tanca pra caralho. É bem no meio da cara. Não, não? Pô, você tem bem no meio da cara dele. Mas então, o doc tanca demais, velho. É muito roubado, velho. Como assim? Que porra aconteceu aqui? Na metro. Acho que tem um aqui perto da principal, velho. Tem palco, esquece tudo. Esse tudo tá no palco. Caralho, quase morri, velho. Ah, atrás da máquina de lavar, onde faz o plant, tem um. É embaixo, eu acho. Ah, mentira, mano. Acabou minha bala, velho. Mano, eu miei esse quieto, velho. Ah, mas eu tô no pé ainda, velho. Um dia ninguém mais vai jogar com essa ela aí. Se ela for ficando igual Blackbeard, ninguém vai mesmo, velho. Ela vai ser nerfada. Não, esse nerf dela aí acho que vai ser até tranquilo, mano. Mas se, sei lá, diminuir muito igual fizeram com o Blackbeard, aí ferrou. Vai mexer na bombinha dela e na arma, mano. Certeza vai ficar uma bosta. Vai mexer na arma dela, vai cair pra 40 munições. Eu acho roubado o stun dela. O stun vai. Ele, agora você vai conseguir mexer a mira quando tiver. Tipo, você vai ficar todo atordoado ainda, mas consegue mexer a mira em 4 segundos. Ai, calma. Oi, pai. Yeah. Beleza. Oi? Beleza. Tá bom. Beijo, tchau. Ninguém reforçou direito. Acho que já tem janela. Hein? Já. Já tem janela. Aqui pra
Já quebraram a janela. Susto, Led. Tá quebrado o B aqui, velho. Tenta aí alguém torre e pegar, velho. Quebraram porta lá em cima. Aí em cima tem, Led. Vai por aí que você vai pegar alguém pelas costas. Véio. Ah, mentira, velho. Nossa, como é que a Twitch morreu? Não, parece não, Glazer. Tá lá em cima o Glazer. No banheirinho. Fudendo, o cara me caga a bala, velho. Ó, o Glass aqui, ó, parceiro. Marquei eu. Maquei o Grash. O Grash tá ali. Tá mirado na porta. Doente dando upshot, tu mata ele. Eu já varei um tá deitado. Located the diffuser, destroy it. Bomb diffuser has been disabled. Diffuser destroyed. Valeu aí, galera. Jogando muito, velho. Olha isso, mano. Foi 4K que eu fiz. Cheguei em fio. Não, foi 3K, né? Mas foi um crit. Eu joguei fino. Pam. Need to use your drone to locate a bomb. Eu joguei fino. 40 minutos de live, mais ou menos. Beleza, Fiat. Cara, eu joguei muito. Be advised, your drone has located a bomb. Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds. Bomb location and diffuser. The diffuser has been recovered. Alguém coloca a Claymore lá na porta da torrezinha. Ó, um tá na cozinha. Os caras tá pegando. Mas ele tá aqui na cozinha.
Dá pra entrar aí? Pode entrar aqui. Pode entrar aqui, mano. O outro tava na porta, no corredorzinho à esquerda, Jacob. Operator remaining. Tava na escada, um. Na escada aí, Jacob. Ah, moleque, essa não vai dar, não. Só matou por causa do drop, velho. Se não, tinha pinado. Achei que ela não tinha me visto. Eu pensei que ela tava de costas ali. Eu achei que ela tava de lado. Eu nem vi que ela me olhou ali. Meu nome é Júnior. Será que depois de segue lá? Da famosa quer outra, eu vou dar outra, fi. Quer outra, eu vou dar outra. Secure the area, keep the bombs protected. Matei Glass. Boa, garoto. Ha, tava ferrado ali. Tava. Tá aí nessa janela, gente, do corredor, toma cuidado. In the end, the little tower, vent. Tá dentro já. Já entrou, Twitch. Aqui eu não tô marcando, ó. Tá no van, eu acho que tem, ó. O cara tá preso. Scanning. Nossa, tô jogando muito hoje. Nossa, hoje eu dei umas balas aqui, fiz já um. Dessa vez. Nitro deployed. Tem dois nitro. Cara, tão levando geral. Ah, eu peguei sua caixa lá, veio uma calça. Depois você olha a calça aí. Ela é bonitinha. Oi? Pode, deixa acabar aqui. Four, last operator. Tá 2-2, acaba 4. E se fizer 3-3, vai a 5.
cuidado com a Claymore aí, ó, Jäger. Da sua esquerda, mano. Ah, mentira, olha isso, velho. Nossa, um de vida, velho. Um de vida. Tem com a gás na janela, na janela. Na corredor. Caramba, tem. Caramba, tem. No banheiro tem arame no vestiário. Véi, um tiro só, um sopro. Ela viu o arame e arregou. Ela viu o arame e arregou. Só esquerda. 15 seconds. Direita, direita, isso. Moleque! Caralho, que difícil! Que é, eu errei, vertical. Eu confundi aqui. Mais escondida. Pega ribana o terra pra gente abrir lá, velho, na cozinha. Show. Show. Toma cuidado com o spawn lá da torrezinha. Toma cuidado com o spawn da torre lá, da pequena. We need to locate a bomb. Rádio e rocha, toda vez eu tomo um pisco. É que eu fiz ali, eu acho que os caras vão copiar, velho. Então toma cuidado lá, eu deixo a drone lá pra ver. Device, drone has located a bomb. Pegou meu drone. Mano, nós conseguimos plantar isso, velho, de boa. Sim, sim, dá pra plantar só, velho. Só em ir pro lado do sofá ali e plantar, mano. Tô sair flechando tudo caindo, mano. 5 seconds to insertion. Com a parede quebrada. Uma flecha. Uma flecha você já planta já. Vai ter pique. You have located a bomb. Não, não tem. Por enquanto não tem. Tô cuidado com a torre grande. Tenho medo de passar, velho. Vou estourar o cantinho. Vou estourar o cantinho. Beleza, aqui, ó. Vou cair aqui, tá? Um foi pra cozinha. Dá pra entrar e plantar suave, velho. Dá pra plantar. Eu plantei o ladinho. Vai, bota aqui. Tô indo pra aí que eu vou cair, mano. Nossa, nem tá com a... Dá a cover aí, dá a cover. Busca da corredor, mano. Eu fui pegar o desativador, não fui. Fudeu hard. Não precisa confirmar aqui, ó. Ult, véi, meu Deus, véi. O cara caiu, que tava, o cara tava com o desativador, véi. Ele voltou agora, mano. Down to one friendly. We have been eliminated. Eu achava que um de nós tava com o desativador. Era o... Era a Twitch, só que daí ela caiu. Se tivesse era GG, mano. Era plantar e meter o pé, mano. Thank you.
We need to locate a bomb. Alguém sabe se tem mira? Eu vou ir pelo palco, cara. Tem torre, tem na torre, hein? Tem na torre. Cima da torre aí, Jafão. Marca, marca. Marca baixo. Eu já quebrei o Yokai já, velho. Estoura o sapão, Riba. Aí você vai morrer. Tinha lesion ali, velho. Ah, mano, quase eu tô 10. Ô, Du, falta um aqui. Pros caras, né? Ah, mano, falta um, velho. Que merda, velho. Na moral. Tava levando um monte ali, né? Secure the bomb. Reservoir going up. Heading east. No problem. Bomb secured! You can stop worrying about the located a bomb, protected. Tossing it. Bomb location compromised. Plan accordingly. 10 seconds.
5 seconds left. Bomb located by Op 4. Tem aí, ó, o Valk. Nossa, cara. Blitz tá vindo por aí, aí, agora. Ah, GG já. Blitz tá aí, ó, Blitz. Costas, velho. Defuso tá aqui. Ah, escolhendo na frente que tem nego na frente aqui também. Tem na escolinha, tem cara na escolinha, mano. Ela tava. A Ash tava costa. Ó, palco não dá. Se eu morrer é porque tem cara aqui na palco frente. Palco não dá pra ver, velho. O cara tá FK com a câmera, mano. Valeu. Na escada, mano. Na escada. Palco tem. Ó, tem dois no palco indo pra torre. Vai estourar o salpão daqui. E quebraram a câmera lá, velho. Não foi mais nada. Twitch tá buraco de minhoca. Spacaiô e corredor, mano. Cuidado. Ó, tem aqui na frente. Pega aí, velho. Boa. Dropou o corredor. Boa, time. Nice. Jogaram fino. Jogaram fino do Beno, mano. Ai, moleque, os caras me carregou nesse round, filho. Tava na hora. Atacar, mano. A gente só se ferrou atacando, velho. Tem que plantar, mano. Se não plantar, não dá pra ganhar, não. Ué? Eles ganharam fácil aqui. Eles querem garantir a vitória. Puta merda, você. Era um fácil porque nós acabamos ferrando com o desativador, velho. Só isso. Não, não plantou. Não, não de boa. É que o negócio cai. Na hora que o mano caiu, fui buscar ele lá no desativador e ferrou. É, nós vencemos o round. Ah, eu nasci com essa porra, velho. Aí tá 4-4. Tô, vem aqui. Olha meu frag. Pega aí o. Vai aumentar? Pega aqui o desativador King. Ah. Ó, eu tava 10-5, o time tava tudo ruim. Aí só foi morrer, os caras começaram a matar. Ainda bem, senão a gente tinha perdido. Dá choque,
Mustang não do Echo. Não dá. Escola, Les, escola. Richmond, going again! Calma, quero explotar os dois, velho. O Ash, mexe o drone, Ash. Um tá no bomb. O Echo tá na cozinha. Destruiu o drone. O diffuser is now secured. Tô olhando se ele saiu, aviso. Saiu, saiu. Ele tá onde tá o drone do. Do mano aí, do. Do Thatcher. Atrás da caixa da entrada principal. O diffuser is no longer in your possession. Mano, um fuse nas minhas costas. Four last operator standing. Acho que tá a escolinha, velho. Não tenho certeza. Não, esquece. Vai planta. Vai plantar, corre. Quebra o arame aí, ó. Quebra o arame aí, ó. User is active. Protected at all costs. Se que... boa. Mas olha o drone. Sai daí, velho. Pode te matar lá do ponto. Fica aí escondido aí, agora. Faz silêncio. Olha o drone. Olha o drone. Olha o drone. Mas olha. Não tá nem perto. Ele não tá nem perto do bomb, cara. Ó, ele tá no bomb. Ó, ele tá no bomb agora. Dá pré-fire. Pré-fire. Depusando, depusando direto, velho. Tá direto, depusando direto. Mano, velho! Vocês não, cara, fez o mais difícil, fez o mais difícil.